É bem verdade que em todos os momentos difíceis nós pensamos em Deus. Quando temos dificuldade de vibrar mais alto com o poder supremo, nós buscamos Jesus, que conviveu com a humanidade, que convive com a humanidade, que ora por nós, que nos ajuda, que nos protege, é o nosso irmão mais velho. A lealdade maior de Deus que desceu à terra e que nos ampara de forma incondicional. Em todos os momentos de alegria, nós agradecemos a Deus, a Jesus. Agradecemos a Deus, ao Cristo, pela vida no corpo físico, pela alegria de podermos orar, pela liberdade que o Pai misericordioso e bom nos deu. E toda ajuda só é válida quando é feita em nome de Deus, por lealdade a Jesus. Qualquer caridade, qualquer mensagem de caridade, sem o contacto com Jesus, com as forças espirituais do bem, naturalmente, já, essa caridade vai falir. Vai desabar. E muitas vezes o trabalhador desaba também, por falta de segurança com aquele que nos criou, que nos ama, que nos protege, que nos abençoa junto aos mais necessitados. É lamentável, é quase que impossível se acreditar que alguém que um dia orou, se recolheu em prece, na solidão que seja do seu coração, tenha dificuldade de confiar no Cristo. Meu Deus, que mundo que nós estamos vivendo? Não é a humanidade que Jesus orienta. A humanidade está em outra faixa que não a de Jesus. Não conhece nada de Deus, mas a sua alma conhece Deus. O Espírito, dono desse corpo, conhece Jesus. Onde está a dificuldade do sentimento maior de amor ao próximo? Por amor a Deus acima de tudo. Por gratidão e lealdade ao Cristo, aos amigos espirituais que nos cercam de carinho, todos nós que nos recolhemos em prece, todos nós, mesmo aqueles que têm dificuldade de confiar, mas que têm uma orientação da doutrina espírita, minha gente, sente de perto a alegria do Cristo, o amparo dos seus ceareiros. E só isto, só esta convicção na existência amorosa de Jesus, na felicidade de sermos filhos de Deus, nos dá forças para vivermos com alegria, para ajudarmos com alegria de estarmos atendendo a Deus, o Pai de todos. A alegria de estarmos atendendo de alguma forma, ainda que seja pequenina, mas ao Cristo. Não se concebe a caridade sem Jesus. Não se concebe. Nós não temos essa condição de ficar 2, 3, 10 anos trabalhando porque somos bonzinhos, minha gente. Não é assim. É uma força espiritual que a criatura conscientemente desconhece, porque não tem informações. O nosso mundo, a cultura está distanciada de Jesus. As religiões não falam em Deus, no Cristo vivo. É um fracasso. Maltrata as nossas almas agradecidas a Deus, a Jesus, pela alegria que temos de oferecer a nossa palavra, o nosso sorriso, a gotícula de vibração,
o pão do corpo e o pão do espírito por amor e gratidão a Jesus. Nos alegra, nos fortalece, nos reanima a cada momento, a ponto de estarmos naquela esperança de guardarmos algo de sublime em nosso espírito para a próxima reencarnação, a fim de que não nos percamos nos caminhos enlouquecidos do mundo. Possamos guardar em nossa alma a gratidão que os mentores nos ensinaram a vivenciar em nome do amor maior. Então, estudando doutrina espírita, o seu espírito, dono desse corpo, vai acordar, vai se despertar para a sua filiação divina. Não tem materialismo que lhe roube esta fé, não tem. É a falta de esclarecimento. É um absurdo isto, mas é. É a falta da verdade de Deus na mensagem dita religiosa. Falta lealdade ao Cristo, aos cristãos dos últimos tempos, cristãos entre aspas. E dói. Dói porque uma criatura trabalhadora do bem, ajudando incondicionalmente aos sofredores, aos desajustados sociais, aos doentes do corpo e da alma, que nem sempre os trabalhadores entendem de doenças da alma. É a mais grave enfermidade, a mais grave fome é a da alma. Poucos trabalhadores religiosos têm condições de alimentar o espírito, alimenta o corpo, até medica o corpo, faz cicatrizar a ferida do corpo físico, mas a alma está sofrida, a alma está faminta de orientação. Quem sou eu? De onde estou vindo? Para onde estou indo? Não tem informação. E a religião é obrigada a informar. Se ela não informar a verdade de Deus, a verdade de Jesus, não é uma boa religião. Não nos acomodemos. Procuremos nos identificar com a mensagem que nos fale em Deus, a alma, ao nosso sentimento. Vamos amar, trabalhar, servir por amor a Jesus, por gratidão a Jesus. Nós não somos coisa nenhuma, nós somos uma pedrinha na poeira do caminho. A nossa união em torno do Evangelho do Cristo é que é poderosa. Por Jesus aqui estamos. E por Jesus nós queremos amar, trabalhar e ajudar. Vamos dilatar a nossa visão espiritual, dilatar os nossos sentidos e multiplicar o poder dos talentos divinos que Deus nos ofereceu para que o seu trabalho prossiga. Nasceu na manjedoura, mas precisa continuar, precisa prosseguir, e ele está parado. E nós sabemos que o povo sofre, o povo falta com a dignidade, falta com respeito ao próximo, falta ao povo condições de ajudar suas famílias, seus filhos, num momento em que um espírito sofredor, um espírito doente, lhe visita o coração. As criaturas não sabem fazer uma prece que possa comover aquela alma, aquele espírito infeliz, e se deixa levar pelas vibrações pesadas, negativas, capazes de destruir a vida de uma criatura, de uma saúde, de um lar. Tudo por falta de entendimento com as leis de Deus, com as leis que Jesus nos ensinou. Então, são religiões feitas no mundo, não tem contato com o mundo dos espíritos. E nós precisamos ter este contato com os mentores espirituais que sabem mais do que nós. Já passaram por aqui, já venceram suas dificuldades, já deram testemunho de amor a Deus e ao próximo. E continuar, embora sofrendo, mas dando exemplo de dignidade. Onde estão essas pessoas? Exemplo de dignidade, de vida reta, de respeito à vida, ao próximo, ao semelhante, às leis de amor que devem reger os nossos destinos. E as pessoas são boas
são caridosas, mas não conhecem as leis de Deus, como nos foi ensinada pelo Cristo amigo. Não conhecem Jesus vivo, Jesus médico, nosso advogado, nosso irmão maior, a luz da nossa vida, que jamais nos abandonará. É isto que faz a criatura sofrer. Ela ajuda o próximo, mas não sente, não registra a ajuda dos planos superiores, porque está fechada para o mundo dos espíritos. E Jesus, fique conosco, abençoando-nos a todos, as nossas famílias, que assim seja. Graças a Deus.